Fala, Alfredão, fala, Jéssica, beleza? Mais uma aula maravilhosa, vamos crescer junto, decolar, porque o nosso objetivo é a aprovação. Então, continuando com a bioquímica, hoje vamos dar uma atenção especial às enzimas. Preciso muito que você segure na cadeira, que a lapada hoje vai ser grande, beleza? Vem comigo e roda essa vinheta! Você sabia que as enzimas são proteínas específicas com ação biocatalisadora? O que quer dizer isso? O que quer dizer um catalisador? A principal função dela é justamente esse. Catalisar quer dizer o quê? Aumentar velocidade da reação. Então, quer dizer que eu vou fazer com que uma reação que já ocorre... Quer dizer que a reação, ela ocorre, ela já ocorre. Só que a enzima vai fazer o quê? Aumentar essa velocidade. Deu para entender a parada? Então, não é que a enzima promove a reação, não. Não é que ela promove. Ela apenas aumenta a velocidade. Ah, Bibi, então cuidado com isso, principalmente você que é de específica. Segura na cadeira aí, já deu... Ai, Bibi, calma, devagar, começa essa aula agora. Olha aí. Então aumenta a velocidade da reação. Quer dizer que a reação já ocorre, Bibi, mas o que é uma reação? O que é uma reação química? Vamos ver o que é isso aqui. Imagine que eu tenho aqui o que a gente chama de reagentes. Obviamente, porque eles vão reagir. E esses reagentes, ao reagirem, vão formar o que a gente chama de quê? Muito bem. Produto. Perfeito? Tranquilo isso? Show! E isso se eu analisar essa via aqui, ó. Porque se eu analisar o sentido contrário, esse é o reagente e aqui vai ser o produto. Beleza? Mas segura aí. Como é que ocorre a reação? Imagine, por exemplo, que eu quero uma reação que é bater palma. Tá dor da poxa, a aliança bateu aqui, aí, ó, preste atenção. O que é que acontece? Imagina a palma. A reação que eu quero é o barulho, perfeito? Imagina que minha mão e meu antebraço sejam os meus reagentes, perfeito? E o produto, a palma, perfeito? Imagina o seguinte, minha mão parada e o antebraço parado, ele reage? Não. Então eu necessito que ele esteja em movimento, tenha energia. Minha mão e meu antebraço têm energia? Tem. Bilbil solta os pilotos e usa as mãos. Tudo bem, eu te obedeço. Ai, caiu, foi tudo aqui agora. Isso a Globo não mostra. Ih, vai cair de novo. Aí, imagina aqui, ó, minha mão e a outra. A palma é o que eu quero, perfeito? Então, olha o que acontece. Minha mão e a outra mão, se elas estiverem paradas, não reagem. Eu vou precisar fazer o quê? Ter energia. Perfeito? Ela tem energia? Tem. Mas está reagindo? Não, não está reagindo. Então, o que eu quero que você observe é o seguinte, que não adianta só ter energia. Ela tem que ter energia e tem que se chocar. Ó, tem energia e está chocando, mas não está reagindo. A reação que eu quero é essa, ó. Ó, foi? Não está reagindo. Foi, mas está chocando e tem energia. Então, eu tenho que ter energia, energia suficiente e o choque tem que ser perfeito entre essas moléculas, para que a reação ocorra. Deu para entender a parada? Então, uma vez que isso aqui acontece, agora sim, eu posso entender a minha reação. Quando a gente realiza uma reação para formar alguma coisa, estou formando, a gente chama isso de anabolismo. O reagente que forma o produto. Agora, se eu quebro ele para formar os monômeros, eu tenho o catabolismo. Deu para entender a parada? Por exemplo, se eu pego aminoácidos, uno eles para formar a proteína, anabolismo, anabolizante. Alfredão... Olha aí, anabolizar é formar proteínas. Eu pego os glicídios, a glicose, junto para formar amido, anabolismo. Se eu quebro agora o amido, se eu quebro a proteína para separar a proteína em aminoácido ou o amido em glicose, eu estou catabolizando, quebrando.
Beleza? Show! Bilbil, mas como é que eu entendo esse mecanismo acontecendo naturalmente? Olha aqui, imagina esse gráfico, o gráfico vermelho aqui, ó, acontecendo. Esse gráfico vermelho vai representar para a gente, ó, uma reação normal acontecendo. Perfeito? Observe o seguinte: quando esse cara está aqui, a energia inicial que o reagente precisa ter para que ocorra, né? A energia inicial, observe que ainda assim ela aumenta. Ela aumentou. No que ela aumentou aqui, chega num ponto crucial. Quem é esse ponto? Esse ponto aqui é o que a gente chama de complexo ativado ou complexo ativo. Beleza? O que é o complexo ativo? Anote no post-it. Complexo ativado ou complexo ativo é quando os meus reagentes têm a energia mínima necessária para chocar e reagir. Então, complexo ativado representa o ponto onde os reagentes apresentam a energia mínima necessária para que a reação ocorra. Perfeito isso? Tranquilo? Então, essa é a ideia. Só que o que é que acontece? A gente está falando de enzima e ela aumenta a velocidade da reação. Como é que ela funciona? Esse aqui representaria uma reação com a ação de quem? Enzima. Ah, Bilbil, então calma aí. Você já identificou que mesmo com a enzima, ela precisa ganhar uma certa energia. Aqui, ó, a entalpia delta H. Foi? Ela precisa ganhar uma certa energia. Só que essa energia que ela ganhou foi menor do que uma reação sem o catalisador, sem a enzima. Ah, então calma aí. Em uma reação normal, a energia necessária para a reação ocorrer, ela é maior. E a gente chama essa de energia de ativação. Energia de ativação é justamente isso. É a energia necessária para que o reagente atinja o complexo ativado. Na presença de uma enzima, de um catalisador, a minha energia de ativação, o quê? Diminui. Então, se uma prova pergunta como é que a enzima age em uma reação, você vai dizer o quê? Ela diminui a energia de ativação. Foi ou não? Deu para entender a parada? Tranquilo isso? Bilbil, então é importante eu entender esse mecanismo? Sim, a enzima diminui a energia de ativação. Só que olha esse gráfico. Se a gente observar a energia do reagente em relação à do produto, a gente vai ter essa equaçãozinha aqui, né? Ó, delta H é igual a variação de qualquer coisa, essa coisa final menos a inicial. Então, ó, final menos inicial. Ah, e quando a gente tem um delta H maior que zero, menor que zero, ela é endotérmica, exotérmica, eu sempre se confundo. Se aperrei, não. Olhe para cá, porque agora a gente vai trabalhar firme isso aí. Olha aqui. Esses carinhas aqui são assim, ó. Observe para o gráfico, ou observe o gráfico. Quem é maior, o H0 ou o HF? H0. Se o H0 é maior, essa conta aqui vai dar positivo ou negativo? Negativo. Então, nesse caso aqui, o delta H vai ser o quê? Menor que zero. E observe aqui, ó, se o delta H é menor que zero, quer dizer que ele ganhou ou perdeu a energia? Perdeu. Então, nesse caso, a gente vai ter uma reação o quê? Exotérmica. Perdeu calor. Agora, se o delta H for maior que zero, é porque o H final vai estar aqui em cima. Quer dizer que ela ganhou energia na reação. Então a gente vai chamar ela de Bilbil, você me salvou. Deu para entender a parada? Não decore. Entenda o gráfico. Peraí, se no início eu tinha mais energia do que no final, quer dizer que eu perdi energia. Se o amido tem energia na molécula de glicose, a quebra dessa molécula, se eu quebro a molécula de glicose e ela tem mais energia do que o CO2 no final, é exotérmica.
Foi ou não? Réveillon no seu cérebro, beleza? Tranquilo isso? Então, essa é a ideia das reações. Fechado? Bilbil, mas como é que ocorre essa reação? Lembra que eu falei que a forma da enzima ou a forma da proteína está diretamente ligada à sua função? Grave isso na sua cabeça, pelo amor do guarda de Israel. Porque, olha aqui, esse mecanismo de ação, ele é conhecido como chave fechadura. Bilbil, o que quer dizer isso? Cada chave é para uma fechadura. Então, a enzima, ela é específica para o seu substrato. Então, raciocina comigo. Se cada enzima é específica para o seu substrato, pode chegar outro substrato aí e ela não vai funcionar. Porque a forma da enzima, ela é específica para encaixar com quem? Com o substrato. Deu para entender a parada? Bilbil, e ela é desse jeito? Não, isso é uma forma didática de te mostrar. Mas você lembra que a organização dos aminoácidos, a forma tridimensional da proteína, garante para a gente uma exposição específica de certos aminoácidos em uma determinada região. E essa região de aminoácidos expostos na enzima vai ter afinidade por uma região específica do substrato. Essa região aqui, ó, na enzima, é chamada de sítio ativo. Foi ou não? Sítio ativo. Então, aquela região ali, sítio ativo, ela é específica para o substrato. Ele só vai se ligar aqui. Oxi, se é o sítio ativo, é uma região específica de aminoácidos que vão funcionar ali. Para que ter tanto aminoácido? Bota só eles. Não fala isso não. Não fala isso não. Por que, Alfredão? Por que, Jéssica? Presta atenção, você está dizendo o seguinte: Bilbil, se para eu pegar uma determinada estrutura, eu só preciso dos dedos, para que eu tenha o resto da mão e o braço inteiro? Entendeu a parada aí? Então, a importância de todos os outros aminoácidos da proteína que forma a enzima é garantir que aqueles aminoácidos específicos do sítio ativo se exponham da forma correta. Entende que a tua mão, os teus dedos para pegar alguma coisa, tem os ossos, tem músculo, tem tendão, tem nervo, tem a estrutura da mão, tem o braço, o antebraço, tem tudo para garantir que você vá lá e simplesmente pegue alguma coisa? A mesma coisa é aqui. Bilbil, então quer dizer que se eu alterar a forma da proteína por um aminoácido só que seja, eu posso comprometer a manutenção do sítio ativo? É isso que eu estou dizendo. Por isso que a integridade, a forma da proteína, ela tem que ser garantida. Show de bola? Então, uma vez que eu juntei aqui, ó, a gente vai formar o que se chama aqui de complexo enzima-substrato. Beleza? Enzima-substrato. E aí, no final, a enzima, ó, íntegra, firme, e o produto lá todo quebradinho. Beleza? Imagina que aqui era uma molécula de glicose, de amido, por exemplo, e eu quebrei o amido formando várias moléculas de glicose. Deu para entender a parada? Tranquilo? Então, essa sequência verdinha aqui, ó, eu estou quebrando, é quem? Catabolismo. Ó, aqui, ó. Catabolismo. Foi? Agora, daqui para cá eu estou formando, não é não? Quem é aqui? Alfredão. Anabol. Foi ou não? Foi ou não? Deu para entender a parada? Então, catabolismo é a quebra da molécula e anabolismo. Bilbil, eu observei que a enzima ficou inalterada. Isso é bom ou ruim? Excelente. Isso quer dizer que essa mesma enzima pode voltar para cá, ó, bum, e pegar outro. E pegar outro. Isso garante para a gente o quê? Um menor custo energético. Já pensou se para cada reação eu precisasse de uma enzima? Complica, né, não? Então eu posso utilizar ela várias vezes reagindo aí nesse processo. Beleza? Tranquilo? Só que existem alguns fatores que interferem na atividade enzimática. Como assim? Um dos primeiros, vou botar aqui, ó, atividade, um dos primeiros que eu quero falar é a temperatura.
A temperatura ela é boa até certo ponto, porque o aumento da temperatura aumenta o grau de agitação das moléculas. Se eu aumento o grau de agitação das moléculas, eu aumento a velocidade delas, a probabilidade de choque também aumenta. Deu para entender? Então, até certo ponto, ela é bom. Só que chega um determinado ponto que é ruim, ocorre o que a gente chama de desnaturação. Desnaturar é perder a forma da proteína. E aí, ó, perdeu, acabou, não funciona mais. Deu para entender? É por isso que quando a gente tem a febre, até certo ponto ela é boa. Por quê? É como se o meu organismo dissesse assim: ei, tem alguma ação ruim acontecendo e eu preciso que essa reação de combate ocorra mais rápido. Aumenta a temperatura, vai aumentando, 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 aumenta a atividade imunológica. Só que chega lá 42, 40, aí começa a prejudicar. Desnatura, começa a ter problema aí no teu organismo. Beleza? Bilbil, e a concentração de substrato? Quanto mais substrato chegar, a minha enzima vai trabalhando cada vez mais rápido, ó. Até um certo ponto. Por quê? A minha enzima tem uma capacidade máxima de atuação. Imagina que eu sou a enzima e sou responsável por transferir essa substância daqui para cá. Tô aqui, ó. Tô chegando mais, eu. Que isso? Começo a ir mais rápido. Só que eu tenho uma capacidade limite. Por mais que eu aumente a quantidade de estruturas aqui, eu não vou transferir mais só porque ela está chegando mais. Eu tenho meu limite. E a gente chama isso aqui de, ó, saturação. Beleza? Saturação. Outro fator que interfere é o pH. Por quê, Bilbil? Cada enzima tem um pH ótimo para o seu funcionamento. Ah, então lembre-se que pH está relacionado com a concentração de H+ no meio. E o H+ pode interferir na composição da molécula da enzima. Algumas, como por exemplo a pepsina, atuam bem em um pH próximo a 2 ou 2 ácido. Olha aqui, ó, a pepsina. Aí ela funciona show de bola. Ou a ptialina. Na boca, cujo pH é de aproximadamente 7. Já no intestino, o pH é de aproximadamente 8, como a lactase. Fechado? Então, importante saber isso aí. É por isso que, por exemplo, o pH na boca, a gente tem lá em torno de 7, atua amilase salivar ou ptialina. Sai da boca, vai para o estômago, ela muda drasticamente de 7. De 7 para 2. A ptialina que atuava na boca, no estômago, já não funciona mais. Sai do estômago, que é 2, e vai para o intestino, que é 8. No estômago, a pepsina funcionava show de bola. Mas no intestino, já não funciona bem mais. Deu para entender? E aí ela vai desnaturando em cada meio desse. Beleza? E para finalizar, o que são os inibidores? Se o catalisador enzima aumenta a velocidade da reação, o inibidor faz o contrário. Ele diminui a velocidade da reação. Então, ó, diminui velocidade da reação. Como, Bilbil? Existem dois tipos de competição ou de inibição: a competitiva e a não competitiva. A competitiva, o nome já está dizendo. Tanto o substrato quanto o inibidor, ó, o amarelinho, substrato. E o verdinho inibidor. Competem pelo mesmo local, ó. O mesmo sítio. Quem vai prevalecer? Quem estiver em maior quantidade. Ah, então calma aí. Se eu tiver mais inibidor presente naquele local, a reação é inibida. Mas se o substrato começar a aumentar, eu começo a aumentar a velocidade, começa a ocorrer, eu aumento a velocidade. É por isso que eu representei esse gráfico aqui, ó. O gráfico azul representa uma reação normal, o padrão, beleza? Com relação ao substrato, aqui, ó. No caso da inibição competitiva, se eu começar a aumentar a concentração de substrato, o que é que acontece? A reação começa a aumentar de velocidade. Então a gente vai ter aqui uma
Competitiva. Beleza? Competitiva, viu? Competitiva, né? Titiva. Foi? Beleza? Agora, se a gente tiver uma não competitiva, quer dizer que cada um tem um sítio diferente. Só que o inibidor, aqui no sítio, que a gente chama de sítio alostérico, quando ele se liga, ele muda a forma da proteína, muda a forma da enzima. E aí depende de eu aumentar a quantidade de substrato. Só que o que é que ele faz? Ele dificulta essa ligação. Consequentemente, eu não chego no meu máximo de atividade. Então a gente reduz a velocidade máxima da reação aí, ó, na reação não competitiva. Deu para entender a parada? Cuidado com isso. O sítio alostérico é um local diferente do sítio ativo. Isso é importantíssimo. Por isso que não vai haver competição entre elas. Perfeito? Viu? Dá um exemplo. Na competitiva, por exemplo, a gente pode usar lá um anestésico. Você bota o anestésico no seu dente e os neurotransmissores competem com o inibidor, o anestésico. Nesse momento da aplicação, eu tenho maior quantidade de anestésico que a neurotransmissor da dor. Você não sente a dor. Só que enquanto o dentista está mexendo ali, o que é que vai acontecendo? Vai produzindo cada vez mais, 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 e a concentração do inibidor vai diminuindo, porque vai drenando o sangue, que seja. Daqui a pouco tu sente a dor de novo. Ei, tome de novo. Foi ou não? E na não competitiva, pensa lá, por exemplo, no conservante. O conservante ele é colocado no produto lá e deixa. As bactérias vão metabolizando e a cada bactéria que vai metabolizando e aumentando sua atividade, o inibidor vai chegando inibindo essa atividade, diminui a velocidade de ativação. Ah, ou desculpa, a velocidade da atividade da reação. Beleza isso? Tranquilo? Por isso que tem um prazo de validade. Porque o cara não vai ficar adicionando inibidor lá no biscoito. Pega lá e bota mais um pouquinho. Bota. Não vai. Deu para entender? Ele bota. E aí aquela quantidade é suficiente para inibir as atividades até certo tempo. Passou dali, não tem mais a validade. Ou não tem mais a garantia da validade. Beleza, galera? Tranquilo? Tamo junto. Agora é com você resolver as questões. Trabalha firme essas questões para que você desenvolva mais e mais e cada vez mais. Beleza? Tamo junto. E aquele print do quadro, hein? Vai lá. Valeu! Lute, conquiste, perca, caia, levante, motive-se, mas acima de tudo, continue sendo sempre você mesmo.